Não se assustem comigo sem maquiagem, porque tudo pode piorar nessa vida. Antes de tudo, pra maquiagem durar a noite inteira, assim, né? Porque a maquiagem da Halloween tem que durar muito, né? Vou passar o meu primer agora do coração maravilhoso, que é leite de magnésia. Sim, gente, ele é maravilhoso. Ele você compra na farmácia e, na verdade, ele serve como laxante e antiácido. Mas a gente dá um jeitinho pra tudo, né? E ele é maravilhoso pra pele. Porque ele é ótimo pra combater acne, que é o que eu estou precisando agora, porque meus hormônios estão atacados e eu preciso de uma ajuda na minha vida. Ele disfarça os poros, ele dá uma iluminada, a pele fica sequinha e pronta pra receber a base. É muito bom mesmo. Então, antes de começar a make, eu passei ele ali com um algodãozinho, deixei ele secar um pouquinho e aí fui pra base. Eu vou começar passando a base só de um lado do meu rosto. Então, vai ser só no lado... Que lado que é esse? Eu acho que é direito. Vou dizer que é direito. Se não for direito, é o esquerdo. Sabe, né? Que eu tenho 50% de chance de acertar. Passei a base só nessa área ali. Base do tom da minha pele mesmo, que eu costumo usar no meu dia a dia. E depois disso, eu fiz a minha sobrancelha. Desse lado, eu vou fazer uma maquiagem que você pode usar na sua vida. Que eu quero que seja uma maquiagem, assim, mais delicadinha do mundo. Peguei um corretivo, contornei minha sobrancelha, porque eu quero que ela fique impecável. Porque você deixar a maquiagem certinha desse lado, vai ser muito bom pra maquiagem ter o impacto que ela tem que ter. Depois disso, eu fui pra sombra e eu comecei aplicando uma sombra um pouquinho mais marrom, meio que indo pro laranja em toda a minha pálpebra móvel, assim, com movimentos grandes e redondinhos pra marcar tudinho. Essa parte, assim, é pra fazer uma base mesmo pra todo o resto da sombra. Deixei bem esfumado, bem lindo, não tenham preguiça nessa hora. Quanto mais você esfumar, melhor. E aí, eu peguei uma sombrinha um pouquinho mais escura e um pincelzinho um pouquinho menor e comecei a marcar com mais detalhe, assim, a parte do meu côncavo, deixando mais escura a parte de fora do que a parte de dentro, dando uma aplicada melhor, assim, fazendo um triângulo ali, ó, na parte de fora, e a linha do côncavo vai ficar só a linha mesmo. Depois que tava tudo esfumado, eu peguei uma sombra branca e passei em toda a parte interna do meu olho, levando ela em direção àquela parte que tava escura. Assim a gente vai fazer um degradê bem bacana em um olho bem feminino. Peguei um pouquinho daquela primeira sombra mais laranjadinha e fiz um degradê ali, ó, pra não ter divisórias entre a parte escura e a parte clara. Dei um último toque ali, ó, na parte com uma sombra bem escura pra ficar aquele olhar marcado ali na parte de trás. Passei o iluminador na parte interna e delineado. Delineado eu fiz um gatinho bem grande, assim, aquele bem lindo. E pra você conseguir fazer, é só você usar um delineador que tem um pincel bem pequenininho e fazer bem devagar e com bastante calma. Cílios postiços, né? Porque eu também sou filha de Deus. E nessa hora eu até me confundi, porque eu já tava preparando dois cílios pra aplicar, mas daí eu lembrei que eu ia usar só um cílios. Mas tudo bom, é um pouco estranho pra mim fazer a maquiagem assim, mas a gente aguenta. Passei um corretivo ali embaixo do olho pra deixar a pele iluminada. Fiz toda a parte de uma maquiagem normal, com bronzer, com iluminador. Ficou tipo assim, uma parte do meu rosto diva. E é aí que a gente consegue ver a diferença que faz uma maquiagem na vida da gente, né? Olha a parte que tá maquiada da parte que não tá maquiada. Meu Deus do céu. Hashtag maquiagem é vida. Máscara de cílios, tanto em cima quanto embaixo. E agora você pausa, deixa essa parte aí e vamos começar o resto da maquiagem. Pro resto do rosto, eu passei uma base bem clara mesmo. Tipo, é a número 1 da Ruby Rose, que é tipo quase branca mesmo. Se você tiver alguma coisa branca, também serve molhar um pancake, alguma coisa assim. Mas era a única coisa que eu tinha. E eu vou passar ela em todo o rosto. Mas antes disso, eu vou pegar uma cola bastão e vou passar na minha sobrancelha. Pois é. Calma, não precisa se preocupar, porque a cola branca não vai arrancar os seus pelos nem nada. Pra você tirar, é só você passar uma água morna e vai sair, tipo assim, mais fácil até do que sair cola de cílios postiços, é maravilhoso. E a minha ideia é esconder toda essa sobrancelha aí, então eu aperto bem a cola em rente à pele e vou levando ela em direção ao crescimento e eu espero secar. Quando ela estiver bem sequinha, aí sim eu termino de passar a base em todo o resto do rosto. Eu passo em cima da boca, sim, e eu passo até no outro canto seguindo essa linha ali, ó. A linha da boca eu vou levando, deixando só a parte do meu bronzer à mostra da minha maquiagem, digamos assim, bonita. E essa hora é um pouco assustadora, porque você vai passar a base em cima da sobrancelha e vai ficar, tipo, muito assustador, gente. É bizarro como a sobrancelha faz diferença na vida da gente. Se você achar que não cobriu direito a sobrancelha, você pode pegar mais um pouquinho de corretivo e passar ali, ó, até ela ficar quase invisível. E pronto, você tem uma tela em branco pra você fazer o desenho que você quiser. E é agora que a arte começa. Pra deixar mais branco ainda e bem opaca essa parte, eu passei um pouco daquele pó translúcido branco em toda a parte, inclusive no pescoço e na orelha. Ficou tudo branquinho e agora vamos pra diversão! Yes! Meu Deus!
Deus, gente, já podia parar a maquiagem por aí, porque já está bem assustador, né? E pessoalmente estava pior ainda. Eu vou começar a fazer aquela sobrancelha bem mal encarada, assim, do Pennywise, sabe? Ela começa um pouquinho abaixo da minha sobrancelha original e sobe bem lá pra cima e faz uma curva. E fica tipo, eu sou muito mal e eu sou muito bravo. É uma sobrancelha bem fininha, porque na verdade a sobrancelha dele é tipo uma cicatriz. Então eu fiz ela com uma sombra marrom e depois eu dei uma esfumadinha básica, assim, pra ficar com uma profundidade. Ah, eu não posso me esquecer da minha lente amarela que teve utilidade na vida! Yeah! Sim, eu tenho essa lente desde o ano passado e eu nunca tinha usado. Ela já deve estar vencida? Deve, mas tudo bem. Sombra preta em cima do olho. Eu tô passando ela bem desregular, assim. Tudo que você caprichou naquele olho bonito, você vai fazer cagado nessa hora agora. Então eu fiz um esfumado, assim, com um cinza, de uma forma que parecesse meio sujeira, meio maquiagem borrada, sei lá. E eu passei também ali, ó, no canto interno do olho, pra ficar uma coisa bem malvada, assim, quando você olhar pra baixo. Dei uma boa esfumada embaixo do olho também, porque o Pennywise tem uma baita de uma olheira, né? Tipo, uma maquiagem borradona pra baixo. Então você pode fazer essa parte ali, ó, sem dó, nem piedade. E eu vou dando uma esfumada e eu não tô nem me preocupando com a parte que tá borrando, não tô nem aí com a sombra que tá caindo, porque vai tudo fazer parte no final e vai dar tudo certo, não se preocupe. Quando meu olho já tiver bem assustador, eu vou deixar ele pior ainda, eu vou pegar um lápis de boca vermelho e vou passar na linha d'água. Pois é bem bizarro, dá a impressão que o olho tá sangrando, não sei, é assustador. E aí com uma esponjinha dessa de lavar louça mesmo, molhadinha, eu passei ali, ó, numa paleta de sombras preta ali e fui dando batidinhas naquela parte de cima pra dar aquela impressão de trincado, meio sujo que tem, assim, é o que dá o pá de assustador, sabe? Eu vou fazer como se fosse um contorno Kim Kardashian, só que cinza e com esponjinha. Então eu faço também na parte do nariz, eu faço naquela parte ali de baixo, no bronzer que você passaria ali na bochecha, tudo isso vai ter esponjadinhas. Novamente, eu não tô nem aí com a parte que tá manchando, eu tô tentando deixar ele bem espalhadinho, mas assim, normal, assim, sem esquentar o cabeção. O último pó branco ali embaixo do olho, pra deixar ele bem marcado mesmo, aquela limpada onde a gente tinha que limpar, e novamente um lápis de boca vermelho, e eu vou começar a fazer o desenho do palhaço. Então você vai pegar ali na parte do meio do olho e vai começar a levar o lápis lá pra cima até passar um pouco da sobrancelha, deixando bem pontudinho lá em cima e você vai trazendo ele crescendo um pouquinho. Essa parte não vai passar pra pálpebra móvel, você vai trazer só até onde começa o côncavo e vai dar uma esfumadinha. A mesma coisa embaixo, ele não vai chegar até a direção do olho, ele tem um espaçamentinho ali. Então primeiro eu fiz uma marcação ali que saísse debaixo do meu olho e outra que fosse até meio que a boca, porque a gente vai crescer a boca pro ladinho. E faça ali o risquinho normal, gente, como se fosse o Pennywise mesmo, não tem segredo, é só você seguir esse desenho assim, ó, meio tipo um anzolzinho. A parte da boca, e já começamos a ver um palhaço aí, não é mesmo? A boca, se você quiser deixar ela menorzinha, até dá, porque a boca dele não é muito carnuda, mas eu fui seguir a minha boca mesmo, porque eu sou uma Pennywise muito Kim Kardashian, tá entendendo? E da parte onde termina a minha boca, eu vou levar ele reto até um montão, assim, ó, pra fazer aquela boca de palhaço bem normal que a gente já tá acostumado a ver. Batonzinho vermelhinho, né? Porque ele é diva. E eu vou preencher toda a minha boca. Inclusive a parte que eu levei lá pra fora e eu aumentei a minha boca ali. Só que como vocês podem ver, esse batom aí, ele é bem vermelho, ele é quase um cereja, porque era o único batom vermelho que eu tinha no momento. Então eu peguei um batom líquido mais marrom e fui dando uma mesclada e batendo com o dedo pra ele não ficar tão vermelho assim. Limpei a parte de dentro, passei um pouco de base branca ali, porque ele tem essa vazagem, assim, eu quis fazer o mais fiel possível que eu conseguisse do Pennywise, e olha meus dentes tudo torto ali. Terminando, eu fui pro nariz. O nariz dele não é aquele nariz de palhaço bonitinho, assim, ó, que é bem redondinho, ele vai levando pras narinas também, então ele fica meio que um triângulo, sei lá, ele passa um pouco. E assim, é um palhaço do mal, né? Então, assim, se ficar tudo perfeito, tá errado. Tem que dar uma borrada ali, uma desfocada ali, como se você estivesse com essa maquiagem há muito tempo. E de novo, com o batom líquido pra dar aquela envelhecida no nariz, e eu tinha esquecido da orelha, então eu deixei a orelha branca também. Essa parte, ela é bem opcional, você pode deixar assim mesmo, metade rosto bonito, metade Pennywise, ou você pode fazer essas gotinhas de cola quente, que é o que eu recomendo pra vocês, se vocês tiverem cola de cílios postiços e tudo mais, e depois você só pinta ela com um pouquinho de base e pincel. Mas como eu quis fazer assim, mais gosmento, eu dei uma boa desperdiçada, que me arrependo muito, que me dói o coração só de ver agora essa maquiagem, mas na hora eu quis e eu achei certo e eu fiz, e muito triste. Um minuto de silêncio para a base que eu desperdicei. Por favor, usem a técnica da cola quente ali, ó, das gotinhas de cola quente, obrigada. E é claro que você não vai desenhar a cola quente no seu rosto, né? Você vai fazer ela em cima de um plástico e depois você vai tirar, e aí com ela fria você vai colar no rosto. Com o pincelzinho eu vi tirando toda a limitação ali, ó, que tinha entre a base e entre o meu rosto, e ficou essa coisa meio que uma cara derretendo ali em cima de um palhaço por baixo da pele. E eu estou muito realizada, porque eu sempre quis fazer uma maquiagem assim. Yes! Palmas! Yes!
E é isso, gente. Essa é a minha pegada para o Halloween. Eu achei que ficou muito assustador mesmo. E eu poderia ter feito o Pennywise inteiro, você também pode. Mas eu quis fazer assim porque eu quis. E eu espero que vocês tenham gostado. Deu muito medo. Eu tive que superar porque eu morro de medo de Pennywise. Então eu espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo. Tchau.